cortar a turma da Nós já estamos aqui no pé da Serra do Rosa. E os alunos da quinta série D hoje têm a missão de mostrar para vocês o que tem de interessante, o que tem. Qual que é você? Aqui nós estamos na Serra do Rosa, que fica localizado às margens do rio Araguaia, e nós trouxemos os alunos.